Olá pessoal, maravilha? Então vamos lá para mais um vídeo do Main Verbs. E nesse aqui a gente vai trabalhar dois verbos somente. Vai ser um videozinho curto e nesse vídeo a gente vai trabalhar o verbo to work e o verbo to play. Provavelmente você já ouviu o verbo to work como trabalhar, mas ele tem mais um significado. Provavelmente você já viu o verbo to play como jogar. Você tem mais dois significados. Então, para você que não sabe, vai aprender agora. Para você que já sabe, vai dar uma praticada também. Vamos lá? Bom, então, começando o verbo to work. Deixa eu colocar minha caneta preta aqui. Show de bola. O verbo to work, ele é trabalhar ou funcionar. Ui, mas como assim funcionar? Funciona assim, ó. Eu vou te dizer. I work all day. Ou all day long. Então, eu trabalho o dia inteiro. Agora eu quero dizer o seguinte. E se eu quiser dizer que o carro trabalha muito bem? Será que cabe? The car works very well. Faz sentido para você essa frase? The car works very well. O carro trabalha muito bem. O carro não trabalha, o carro funciona. Daí então o fato do verbo to work significar também funcionar e não somente o trabalhar. Maravilha? Então vamos dar uma praticada nisso aí. Repeat. Thomas works here. Again, Thomas works here. Once more, Thomas works here. Mary works hard every Monday. Again, Mary works hard every Monday. Once more, Mary works hard every Monday. E a última ali. We work long hours every day. Again, we work long hours every day. One last time. We work long hours every day. Maravilha. Então, Thomas trabalha aqui. Rui, por que tem aquele S no verbo? Se você quer entender isso melhor, você vai lá e assiste o vídeo sobre verb tenses que diz simple present. E lá você vai entender. Thomas, se eu for substituir, vai ser he, porque é ele. Ele é a terceira pessoa do singular, o verbo recebe um S. Por isso que está com um S ali. Mary works hard every Monday. O verbo to work, trabalhar. O S está aqui pelo mesmo motivo. Mary é she. She também faz parte da terceira pessoa do singular. Então, she works hard every Monday. Esse hard está no sentido de duro, com afinco. I work hard to get what I want. Eu trabalho duro para conseguir o que eu quero. E ali no último a gente tem. We work long hours every day. Trabalhamos longas horas todos os dias. Tem um ditado que eu gosto muito, que vai usar justamente os dois verbos desse vídeo aqui, que é o to work e to play. Quando a gente vai traduzir esse verbo para o português, ele fica um pouco sem sentido. Esse verbo não. Essa frase para o português fica um pouco sem sentido. Mas é um ditado que eu carrego comigo que é assim, ó. Work hard, play hard. Se você for traduzir, vai ficar algo do tipo assim. Trabalhe duro, jogue duro, brinque duro, divirta-se duro. Qual é a ideia? Você vai trabalhar bastante? Então, quando for para se divertir, também divirta-se bastante. Está aqui uma filosofia de vida que eu carrego para mim. Work hard, play hard. Próximo slide, próximas frases que temos ali. Vamos lá. They work overnight because they didn't finish their job on time. Again. They work overnight because they didn't finish their job on time.
Once more, they work overnight because they didn't finish their job on time. Good. The microwave oven doesn't work since we moved in. Again, the microwave oven doesn't work since we moved in. Once more, the microwave oven doesn't work since we moved in. Okay, you have a great job. You just work every other day. Again, you have a great job. You just work every other day. Again, you have a great job. You just work every other day. Maravilha! Então vamos entender, nesse slide aqui a gente tem um monte de elementos diferentes. Olha só, na primeira frase a gente tem a expressão overnight. A expressão to work overnight é fazer, agora não sei se vou escrever certo, acho que é com C, serão, né? Trabalhar até mais tarde, ficar fazendo lá serão na empresa. Because they didn't finish their job on time. A expressão on time é a tempo. A expressão in time é na hora. Vamos explicar a diferença entre o on time e o in time para você. Se eu te digo assim, ó, seguinte situação, eu vou viajar para Patagônia, certo? O meu avião sai às 2. Eu chego no aeroporto a 1. I arrived on time. Eu cheguei a tempo. Situação igual. Eu vou para Patagônia, o meu avião sai às 2. Eu cheguei no aeroporto às 2. Eu cheguei in time. Na tampa. Na tampa. Ok? Segunda frase que nós temos ali, desculpa, a primeira frase então significa, nós fazemos serão porque nós não terminamos, aliás, eles fazem serão porque eles não fizeram o seu trabalho a tempo. Segunda frase, o forno de micro-ondas não funciona desde que nós mudamos, moved in. E a terceira frase, nós temos ali, every other day, you have a great job. Você tem um trabalho maravilhoso. Você só trabalha every other day. A expressão every other day é dia sim, dia não. Como assim, Rui? Assim, eu te digo. I work today. Now, I work just the other day. Só no outro dia. Então, a expressão every other day é cada outro dia, ou seja, não conta esse, é só no próximo. Nunca conta esse, é só no próximo. Então a expressão every other day, diferente do que o Google Tradutor vai te trazer, ela significa dia sim, dia não, dias intercalados. Joia? Next one is... Legal. Olha que joia, eu repliquei o slide... Beautiful. Yes. Vamos ao verbo to play, que pode ser tocar, jogar ou brincar. Então, essas três traduções a gente tem para o verbo to play. Vamos colocar um exemplo aqui de tocar. I play the piano. Deixa eu só ouvir uma coisa. Aqui eu fiz outra. I play the piano. He plays the guitar. Por quê? Quando a gente fala do verbo to play como tocar, e você vai tocar algum instrumento, você obrigatoriamente tem que colocar o the. Então, I play the piano, I play the guitar, you play the saxophone,
She plays the bass. E por aí vai. Baixo, saxofone, piano e guitarra. Então sempre vai ter o the. Play the. Play the. Play the instrument. Right? Very well. Bom, então vamos pegar o verbo to play agora como jogar. We play tennis on Saturdays. I like to play games on the computer. Good? E agora vamos o verbo to play como brincar. My children play at night. Good? Sem problemas? Então agora vamos às frases que ali nelas a gente tem mais exemplos. Vamos lá? We want to play in the garden after lunch. Repeat. Repeat again. We want to play in the garden after lunch. Once more. We want to play in the garden after lunch. Good. The kids play soccer after school. Again, the kids play soccer after school. Again, the kids play soccer after school. Good. Paul plays the guitar like a pro. Again, Paul plays the guitar like a pro. Very well. Good. Então vamos entender essas frases aí. Olha só. We want to play in the garden after lunch. Após o almoço. Lembrando que esse lunch é almoço e não lanche. Lunch é snack. Agora, esse to play, ele tá como jogar, ele tá como brincar, ele tá como tocar, ele tá como o quê? Como qualquer uma das opções que você quiser. Na verdade, todos esses verbos são coisas que vão te trazer prazer, tá? Então eu posso dizer, nós queremos tocar no jardim após o almoço, nós queremos brincar, nós queremos jogar no jardim após o almoço. Tanto faz. Claro que você poderia complementar com instrumentos, se fosse o caso de tocar, você poderia complementar com um jogo, se fosse jogar, e aí por diante. E a ideia é justamente essa, gente, é que você pegue essas frases e crie em cima delas. Crie, bote as tuas ideias, coloca, troca lá, não é mais we, agora é they. Não é mais querer, agora você vai colocar o need. Então, em vez de você colocar we want to play in the garden, vai mudar essa frase, vai colocar assim, ó, they need to play at night. Pronto, precisam tocar à noite. Ó, frase de músico. Será? Fazer o quê, né? Bom, segundo ali, ó, the kids play soccer after school. Os garotos jogam futebol após a escola. Aqui não tem como fugir do play soccer. Jogar futebol e pronto. E na última, Paul plays the guitar like a pro. Olha o que eu comentei lá no início. Quando a gente fala do verbo to play com instrumentos musicais, a gente vai usar o the, tá? Esse like a pro é como um profissional. Tem uma expressão que é to go pro. Exemplo. I play the guitar. Me, eu de verdade. But I have no intention
to go pro. Esse to go pro é tornar profissional. Então, eu toco violão, mas eu não tenho intenção de me tornar profissional. Coisa minha, de repente você tem. Realmente, eu toco na banda, eu não toco, eu só canto. E você vai ter chance de fazer algumas aulas de música comigo daqui a algum tempo. Prepare-se. Caso você queira conhecer o trabalho, você vai procurar isso aqui, ó. Acha fácil. Tonamag.com. Ok, let's go. Próxima frase que nós temos aqui. They play with the children before they go to work. Repeat. They play with the children before they go to work. One more time. They play with the children before they go to work. Good. She plays the piano at church during the mass. Again, she plays the piano at church during the mass. Once more, she plays the piano at church during the mass. I work during the day and play in a rock and roll band at night. Again? I work during the day and play in a rock and roll band at night. Once more, I work during the day and play in the rock and roll band at night. Beautiful! Então vamos lá, vamos começar de baixo para cima agora. Eu trabalho durante o dia e toco em uma banda de rock à noite. Ok? No problems? Bom, a segunda frase diz o seguinte. She plays the piano at church during the mass. Então, ela toca piano na igreja. Igreja. Durante a missa. Mass. Ok? E a primeira, they play with the children before they go to work. Eles brincam com as crianças antes de irem para o trabalho. Maravilha? Bom, nós temos mais verbos, mas esse aqui já vai ser para o outro vídeo, certo? E a gente vai encerrar por aqui, já que a gente falou tanto de música, deixa eu deixar aqui para vocês. Ok. Beautiful. Thank you so very much again for being with me in this video. We meet again soon. Bye.